Zuvui é o termo Maia para circuito da memória. É o canal direto da memória e atua de modo individual e coletivo. E o que é mais importante, ele nos une ao futuro e ao passado. A tomada do contato com o nosso planeta vivo é fundamental para um futuro no qual o ser humano não se veja mais dissociado da biosfera.